Boa tarde, gente linda, voltei aqui. Então, voltando também ao assunto temática lá do grupo Arte Além do Crochê. Esse foi tema de uma temática. Foi tema de uma temática, essa foi boa, né? Mas é, foi um trabalho de uma temática aí, não lembro qual, porque são toda semana é um diferente. E eu fiz esse aqui. Esse tapete chama tapete Sai da Crise. Ele é feito com o resto de barbantes, só que como eu tava com esse parado há muito tempo, ninguém pedia dessa cor e ele, todo mundo sabe, né, que o barbante, como se ele for ficar guardado muito tempo, ele começa a dar cheiro, a soltar pó, né, aí quando a gente for mexer, dá alergia na gente, e eu sou muito alérgica, então resolvi acabar com ele Ó, graças a Deus acabou, mas não foi só esse, né, eu fiz os dois tapetinhos e fiz mais outros trabalhos com essa cor. É, então, ó, não sei se dá para vocês ver direitinho o modelo. Eu fiz o bico de coração, né? E ele ficou com 70 centímetros de circunferência. E a gente vai aqui então pesar o tapete para ver com quanto ele ficou. Os dois tapetes são do mesmo tamanho e o peso, o mesmo. 375 gramas, gente, cada tapete. Aí eu fiz os dois iguais, né? Um parzinho. E já já eu vou estar embalando ele para entregar. Então eu muito, eu amei, sabe? Esse espiral dele, espiral, né? dele. O desenho no chão ele fica muito lindo, perfeito. Tá? E mais uma deixa aqui, né, que o meu jogo de cozinha já tá aqui embaladinho. Já tô com outras peças aqui e vou embalar esses daqui também. A baguncinha para para dizer, né, que Sempre a básica, né? Isso aqui são as bases de um jogo de cozinha também que eu tô preparando. E eu vou, eu tenho mais temáticas, né? E eu vou estar tá mostrando aqui para vocês, tá bom? Tchauzinho. E espero que. Eu vou deixar o link desse tapete aqui na descrição do, do vídeo. Joinha? Tchau. Uma tarde abençoada para vocês.